Fiquei preocupada com você, Jonas. Eu estava orando, Laurie. É tão terrível o que vem. Olha. Apocalipse, capítulo 6, versículo 5. Quando o cordeiro abriu o terceiro selo, ouvi o terceiro ser vivente dizer: vem. Então, vi um cavalo preto e o seu cavaleiro com uma balança na mão. E ouvi uma voz no meio dos seres viventes dizendo: uma medida de trigo por um denário, três medidas de cevada por um denário, e não danifiques o azeite e o vinho.